c'est que en matière de surendettement, il est très important de voir deux choses complémentaires. Il y a en effet un aspect très important qui est celui de la prévention du surendettement. Et qu'est-ce qui permet de prévenir les situations de surendettement? Eh bien, c'est essentiellement, pas seulement, mais essentiellement, une réglementation du crédit à la consommation, de sorte que les consommateurs qui ont besoin d'un crédit ne s'endettent pas, ne puissent pas s'endetter au-delà du raisonnable, ne puissent pas s'endetter au point de devenir surendettés. Il y a donc, dans la législation européenne et donc française, des dispositifs importants dans la réglementation du crédit, qu'il s'agisse du crédit mobilier à la consommation ou du crédit immobilier à la consommation, pour éviter un endettement excessif du consommateur, celui qui demande un crédit à un organisme financier. Et en particulier, c'est fondamental, depuis une directive européenne de 2008, le banquier ou l'organisme financier qui est sollicité par le consommateur pour un crédit, qu'il s'agisse d'un crédit mobilier pour acheter une voiture, par exemple, une automobile, ou pour acheter un appartement ou un immeuble, crédit immobilier, eh bien, ce banquier, cet organisme de crédit, le prêteur, a une obligation d'informer le consommateur sur toutes les conditions du crédit. Il doit aussi, et c'est très fondamental, vérifier la solvabilité du candidat emprunteur. Et en plus, il doit donner des explications sur le crédit sollicité, des explications personnelles, c'est-à-dire qui doivent se rapporter à la situation matérielle de l'emprunteur, de sorte que l'organisme de crédit soit en mesure de juger si le crédit qui est sollicité est bien proportionné, est bien adéquat, en adéquation avec la situation patrimoniale du débiteur. Eh bien, ces dispositifs ont fait leur preuve en France, puisque, voyez-vous, entre l'année 2009 et l'année 2015, en France, il y avait plus de 200 000 demandes de traitement du surendettement devant les différentes commissions de surendettement en France. In the United States, for example, they had even projects where when you wanted to have a discharge in bankruptcy, you had to certify that you listened to so and so many hours of lectures on decent borrowing behavior. But the statistics which we have in Europe and which are also in some of the United States say that the factors why people get over indebted are quite easy to analyze. It's first place in all countries is unemployment and the decrease of income. And this kind of logic is easy to understand, because the installment, all credit which consumers who afterwards get over indebted take out, is installment credit, whether it's directly linked to the sales contract or whether it's a free consumer credit or it's a credit card, they always want installments back. And the reason why they want installment back is because the consumer has nothing else but the future income. And this future income is paid to him monthly, on a monthly basis. So what the consumer credit does is exchange your future monthly income, at least a part of it, to a present amount of money with which I, for example, can buy me a car. So
So still 60% of consumer credit is due to the cars, which may perhaps change in the near future when we have more renting of cars than buying of cars. Tanto al Ministerio Fiscal, al propio Estado, a través de organismos públicos, pero también a través de las asociaciones de defensa del consumidor, la posibilidad de que representándolos colectivamente en un juicio, el beneficio de ese juicio, si es favorable, sea para todos los consumidores. Así logramos la devolución de muchos montos cobrados de manera indebida o de manera ilegal por parte de los bancos. Visão que continua sendo a mesma agora, nossa visão nesse momento era porque as empresas têm a possibilidade de ter um procedimento para sair dos problemas financeiros que elas têm e os consumidores, pessoas físicas, não. Para nós é ridículo. Então, desde que o Brasil começou já, nesse momento, sobretudo a gente como a Cláudia Lima Marques, o Brasil com o IDEC, dizer nós temos que, o Brasil tem que avançar nisto. Então, até a aprovação da lei neste ano 2012, eu acho que é uma vitória muito importante, porque finalmente os consumidores brasileiros têm, mais uma vez, uma ferramenta para quando os problemas financeiros cercando sua família, seu grupo familiar, possam sair daí. E mais, eu diria, uma coisa mais, no marco da pandemia, esse tipo de leis é muito mais importante, porque a pandemia, uma das coisas que mostrou claramente é que mais consumidores tiveram problemas financeiros, além de os problemas que já tinham, por o contexto da pandemia. Há uma grande deficiência em matéria de literacia financeira, isto é fundamental e tem que ser contínuo. E tem que se começar com os mais novos, claro, com um registro adequado a cada grupo de consumidores. Há aqueles que são empresários em nome individual, há aqueles que trabalham em pequenas e médias empresas, portanto, aos trabalhadores por conta própria, aos assalariados, mas também aos empresários, há aqueles que têm mais educação geral, que têm diplomas universitários, ou há aqueles que não têm tanta educação. Todos precisamos de educação financeira para fazer melhores escolhas e escolhas adequadas às nossas necessidades, mas ao nosso orçamento. E depois, os mecanismos de apoio, ajuda aos consumidores endividados. Nós em Portugal, nessa época que foi bastante difícil, de 2011 a 2014, tivemos a oportunidade de propor ao governo a criação de uma rede de apoio ao consumidor endividado, que no fundo combinava um bocadinho, como pareceu que está aqui também na vossa lei, combinava serviços de assessoria especializada, porque é disso que os consumidores endividados precisam, portanto, de um apoio especializado, objetivo. A matéria do sobreendividamento em Portugal começou a ser trabalhada de forma mais aprofundada, até como prioridade política do governo nessa altura, quando se iniciou em Portugal o primeiro confinamento total e geral a nível nacional. Portanto, nessa fase foram criadas várias entidades em todo o país para precisamente tratarem de questões de sobreendividamento, para apoiarem os consumidores em matéria de sobreendividamento. Entidades que funcionavam, que eram financiadas pelo Estado, que eram financiadas diretamente pelo Estado e que visavam garantir aos consumidores um mecanismo adequado, célere, eficaz, eficiente, próximo, que lhes permitisse resolver a sua situação de sobreendividamento junto dos credores, nomeadamente de bancos.
Esse sistema ainda está em vigor. E no Brasil há uma realidade um pouco diferente da Europa, uma realidade que sempre me surpreende quando eu vou ao Brasil. É que no Brasil as pessoas compram tudo parcelado, não é? Até sapatos, roupa, tudo parcelado. Então, não há nada que mais... que surpreende-me muito quando eu estou no Brasil e vou fazer um shopping, que toda a gente gosta de fazer um shopping, e me perguntam, quer parcelar um sapato? Então, para nós, europeus, isso é uma ideia um pouco estranha, não é? Parcelar, comprar tudo parcelado é algo que nós não fazemos muito. O que é que nós parcelamos? Nós compramos com crédito casas, carros, então, bens de maior valor. Enquanto no Brasil a realidade social é outra. Vocês acabam por comprar eletrodomésticos, roupas, sapatos, tudo parcelado, no fundo, tudo com crédito. Então, a realidade social é um pouco diferente da europeia. Então, claro, as respostas também jurídicas também são necessariamente diferentes. Mas eu compreendo que no Brasil, devido a esse nível de sobreendividamento muito grande que as famílias têm, o legislador foi forçado a responder com meios jurídicos para proteger as famílias. Ora, em Portugal, e por, mais uma vez, por influência das políticas da União Europeia, há um princípio básico, que é quem empresta o dinheiro, quem dá crédito, tem que dar um crédito responsável. O empréstimo tem de ser responsável. Então, tem de fazer uma avaliação das capacidades da pessoa ou família poder pagar aquele empréstimo. Eu, de verdade, celebro que Brasil haya acudido a esta noción de mínimo existencial para definir el sobreendeudamiento, aunque con esta interpretación amplia y flexible, que es la que sería deseable, reafirme la reglamentación. Pero también ese mínimo existencial como un faro que le da contenido o ilumina el principio de préstamo responsable, también tan valioso. Y también creo, y este es otro acierto por sobre todo, que ese mínimo existencial también tiene que ser una guía al momento de ofrecer medidas curativas de saneamiento de las economías domésticas. Porque la autoridad pública, quien lleve adelante ese procedimiento de sanear y rehabilitar al consumidor sobreendeudado, igual que en Argentina, tiene que tener claro que esa posibilidad de renegociar, esa posibilidad de ofrecer un plan de pagos, esa posibilidad de ofrecer una propuesta de liquidación de bienes, nunca debe comprometer ese mínimo existencial necesario para que ese consumidor y su familia vean resguardada la tutela de su dignidad. Bueno, la Argentina seguramente va a recibir también esa influencia muy pronto. Porque si bien han existido numerosos avances desde el punto de vista doctrinario e incluso jurisprudencial, porque muchos tribunales judiciales de la Argentina de modo pretoriano han incorporado soluciones de saneamiento del sobreendeudamiento en el ámbito de los procesos judiciales iniciados por los consumidores, incluso a nivel colectivo. Sin embargo, legislativamente todavía no ha sido sancionado. Pero el proyecto de Código de Defensa del Consumidor, que en la Argentina tiene trámite parlamentario, incorpora dentro del mismo Código de Defensa del Consumidor un capítulo precisamente sobre prevención y saneamiento
a través de un procedimiento mixto, administrativo y judicial, el sobreendeudamiento de los consumidores y sus familias. Y lo que se pretende es prevenir también aquí el capitalismo selvaje en sus metamorfoses, en sus mutaciones, apropiando-se das tecnologias da informação e da comunicação. É que nós sempre dissemos, e esta expressão era retida no Brasil como emblemática na esteira de um aforismo africano, de um dito popular africano, fruto da sabedoria dos mais velhos e experimentados atores da comunidade. Só se empresta um cabrito a quem tem um boi. E no Brasil, emprestava-se uma boiada a quem nem cabrito tinha. Ora bem, fazendo mais alguma coisa, exigindo uma efetiva responsabilidade às instituições financeiras e reprimindo as suas práticas anti-cidadãs. Aliás, as coimas em Portugal atingem milhões contra o crédito irresponsável, contra o crédito não ponderado, porque os superendividados são muitas vezes não ficções, mas criações das próprias instituições financeiras, dos bancos, das sociedades financeiras de aquisição a crédito. E, por isso, seria indispensável que se assentasse num conjunto de pilares para evitar, para prevenir o superendividamento. Mercosur está trabalhando para uma resolução em donde há, por lo menos a nível académico, acordo em lo que se va a instrumentar. Por supuesto que son principios que se deben incorporar a las legislaciones nacionales. Brasil otra vez está a la cabeza, porque de los cuatro es la única que ha aprobado un régimen para, de alguna manera, rescatar a esos consumidores endeudados y sobreendeudados, en especial en una época de pandemia donde realmente mucha gente ha quedado sin trabajo o se ha reincorporado recién, han estado en situaciones críticas, y esto va a poder ayudar a que, así como las empresas cuando tienen problemas pueden ser salvadas, también la persona física que termina sobreendeudada de buena fe, y es un requisito básico que lo tienen todas las legislaciones, también la resolución Mercosur es inculpable, es de buena fe, que pueda de una buena vez reincorporarse al mercado de consumo, porque hoy por hoy son excluidos. O Instituto luta por isso. É um instituto que prima por ser discreto, por não fazer barulho exterior, mas por ser eficiente. E nessa medida, nós conseguimos chamar a atenção da professora Cláudia Lima Marques. Hoje ela é a presidente do conselho do Instituto, e nós lutamos com firmeza mesmo, de forma determinada e decisiva, para fazer a articulação do bem positiva, necessária para ser aprovada e sancionada a lei do superendividamento, que ia beneficiar e vai beneficiar, porque a gente vai concretizar essa lei, Deus está aí, mas que vai beneficiar pelo menos 60 milhões de brasileiros, que é mais ou menos a população da Itália, é mais do que a população da Argentina, é mais do que a população de qualquer país da América do Sul. O Brasil é um gigante, poderoso, continental, uma população enorme e forte, trabalhadora, mas ela tem que ter essa estrutura, ou essa infraestrutura de liberdades positivas para poder sair um grande contingente de 60 milhões de brasileiros em situação de pobreza, 20 milhões de brasileiros em situação de pobreza extrema, de miséria extrema, dessa situação de vulnerabilidade e entrar na coluna dos ativos economicamente.
Se isso acontecer, em 10 anos o Brasil vai gerar uma riqueza equivalente a colocar uma Itália dentro do próprio Brasil. E o Brasil vai pular, né, do nono em crise, país mais rico do mundo, para o terceiro e começar a disputar pau a pau com a China e com os Estados Unidos. Eu creio nisso, eu creio. O Instituto do Capitalismo Humanista crê realmente que nós temos essa condição. E ele, a professora Cláudia é brilhante, porque ela introduziu, ela conseguiu introduzir no direito privado, né, esse conceito do mínimo existencial. Isso realmente é uma inovação e eu tenho certeza que vai ajudar muito a sofrida população brasileira, né, na luta por seus direitos, especialmente as pessoas endividadas. E outros mecanismos, né? A gente vê o quanto nós somos assediados por oferta de crédito. Eu sou aposentada, então eu sei o que é isso. Eu recebo telefonemas, ligações, mensagens. Então, o fato de ter sido prevista também e vedado, né, o assédio ao consumidor na oferta de crédito foi muito importante. A introdução do conceito de crédito responsável, porque acho que isso abre também, né, um espaço para que dê um respaldo maior à nossa atuação. O projeto de lei do superendividamento, e agora a lei do superendividamento, ela marca, na verdade, a força do movimento consumerista, resgatando, inclusive, as próprias origens da construção dos direitos do consumidor e da aprovação do Código de Defesa do Consumidor no Brasil. Porque tanto o Código de Defesa do Consumidor como a lei do superendividamento são textos legais que foram discutidos e aprovados em razão do movimento consumerista do Brasil, ou seja, do movimento de agentes de defesa do consumidor, de grandes doutrinadores, professores e professoras de direito do consumidor e grandes operadores do direito que estavam a serviço do interesse público e com interesse de garantir maior proteção às pessoas consumidoras no Brasil. Então, o IDEC desenvolveu e lançou uma campanha de massa para que as pessoas entendessem que podia ser o seu vizinho, o seu familiar, o seu amigo, o seu pai, a sua mãe, que estava nessa situação difícil e que não era uma culpa, né? Não era nenhum problema com o indivíduo. Então, acho que o trabalho foi hercúleo, né, não só de convencer os próprios consumidores, né, de se solidarizarem com essa causa, que era uma causa de todos nós, não de uma pessoa descontrolada, que não sabia usar os seus recursos financeiros e contraía crédito irresponsável de forma irregular, absolutamente não era isso, mas também convencer aqueles que poderiam tomar a decisão, né, os parlamentares, de que esse problema ele afetava não só o indivíduo, como toda a economia brasileira. Nesse momento foi muito importante porque nós estamos numa situação extremamente complicada para o consumidor, né, em que ele está contraindo dívida não porque ele quer, mas é aquele consumidor de boa fé em que ele precisa ter um amparo legal para como ele vai resolver, como vai ajudá-lo. Agora, precisamos também em que o Poder Judiciário, por exemplo, tenha uma estrutura para acolher esse consumidor superendividado, que se faça convênio com mediação, o que for, com os PROCONs, por exemplo, até uma estrutura psicológica, de economista, para ajudar esse consumidor a passar de forma digna dessa situação e que consiga superar, amparado pela lei, o seu superendividamento. Então, é muito importante essa lei. Então, essa lei veio num momento importante em que as pessoas estão muito endividadas e com dificuldade, sem conseguir pagar as suas dívidas. Então, aumentou a proteção do consumidor,
ela criou instrumentos para conter os abusos da oferta de crédito, criou instrumentos, né, de recuperação extrajudicial e judicial importantes, sobretudo a possibilidade de fazer essa repactuação mantendo esse mínimo existencial necessário, principalmente para os vulneráveis e, sobretudo, os hipervulneráveis, como o caso dos idosos mesmo, dos analfabetos e das pessoas que realmente se encontram em situação de precariedade. E a grande maioria dessas pessoas não são pessoas que não querem pagar, são pessoas que estão agindo de fato de boa fé, que entraram numa situação difícil, que já era difícil em função da perda de recursos, também da questão do desemprego, que aumentou bastante. E com a pandemia, essa situação se agravou de uma maneira surpreendente e se fazia necessário uma legislação que beneficiasse essa população que realmente está endividada, que quer pagar, que foi excluída do mercado de consumo. Então, é importantíssima essa lei, porque ela objetiva principalmente a reinclusão dessas pessoas. Segundo a Ordem dos Economistas Brasileiros, quando estava em tramitação a SPL 3515, foi apresentado ao Congresso Nacional um estudo da Ordem dos Economistas, onde eles referem que o impacto econômico dessa aprovação dessa medida injeta mais de 550 bilhões de reais na economia brasileira. Ou seja, ela atende, em primeiro lugar, o consumidor, né, que é o mais vulnerável e hipervulnerável em algumas situações na relação de consumo, mas ele também, de um modo ou de outro, ele também contempla os legítimos interesses do mercado, né? Ou seja, o mercado, de um modo ou de outro, vai recuperar os seus créditos e o consumidor vai pagar as suas dívidas, porque, volto a dizer, ele age na maior parte das ocasiões na mais absoluta boa-fé. O Brasil vive uma realidade dramática. Nós estamos agora mesmo com uma inflação batendo em 10%. Imagina o que isso representa, por exemplo, para pessoas que já se viram na contingência de recorrer a empréstimos bancários, ainda que seja esse empréstimo de juro mais baixo, com desconto direto na folha de pagamento ou na pensão. Mas, de qualquer modo, esse impacto da inflação é claro que agrava ainda mais a desigualdade no país, porque sofre mais a inflação aqueles que têm sofrem mais a inflação aqueles que têm menos disponibilidade financeira para suprir as suas necessidades existenciais básicas. E essas pessoas acabam se socorrendo do crédito. Portanto, o crédito, que seria um benefício social, acaba sendo o algoz de muitas pessoas, porque, novamente, voltamos ao campo dos interesses. O crédito é oneroso, e quem fornece o crédito está atrás de lucro. É claro que nós não queremos uma sociedade de beneficência, vivemos numa sociedade capitalista, mas a desigualdade é um problema de governo, não só de governo, é um problema da sociedade, é um problema de todos. Não podemos pensar a sociedade atual e a construção de um direito do consumidor eficaz sem atender a esta problemática do sobreendeudamento. E em esto, novamente, Brasil se pone a la vanguardia. Recién comentaba las iniciativas de Código de Defensa del Consumidor en la Argentina, esas iniciativas de Código de Defensa del Consumidor que tienen trámite parlamentario, proponen muchas cuestiones que vemos ahora vigentes en el ámbito brasileño. Nos interesa el reconocimiento del principio de préstamo responsable, la caracterización misma del sobreendeudamiento,
el reconocimiento de los derechos que conciernen a los consumidores frente a la situación del sobreendeudamiento, esta lógica de herramientas tan atractivas que transitan entre la prevención y el saneamiento, mecanismos administrativos y procesales y respuestas que tienden en última instancia a lo que podríamos llamar una tutela eficaz y eficiente del derecho del consumidor. Então, o Brasil Com ele fez movimento muito grande nas redes sociais, né, uma assessoria de imprensa, trabalhos de release assim, para inserir a matéria em rede nacional, jornal, televisão, site, rádio. A gente conseguiu, né, colocar essa matéria em pauta. Na sequência, a gente fez uma espécie de uma onda assim, de mobilização, né, com os nossos diretores, com os professores de direito do consumidor, com posts, cards, né, que eram postados, compartilhados, tweetados. Né, criamos uma hashtag, aprova PL 3515, né, e foi um momento muito interessante de uma mobilização necessária, né, com vídeos curtos que eram gravados ali pelos ex-presidentes do Brasilcom, por pessoas, né, por grandes juristas, né, falando sobre o tema, e com a necessidade, né, de levar isso a plenário. Foi muito, muito apropriado essa atualização. E foi exatamente um momento de circunstancial para o Brasil, porque a lei de superendividamento ela é um remédio aos superendividados do Brasil e que vai trazer, não só vai sanar as pessoas que estão superendividadas, mas também a economia brasileira. Porque a partir do momento que nós tratamos dos nossos superendividados, esses superendividados vão poder voltar ao mercado. E como eu sempre digo, o mercado precisa do consumidor, como o consumidor precisa do mercado saudável, mas só teremos um mercado saudável se nós tivermos consumidores saudáveis. E isso tudo os grandes professores que merecem o nosso aplauso são indiscutivelmente, né, a professora Cláudia Lima Marques e o professor Drayton de Souza. Bom, eu recebi daí uma oferta, né, uma possibilidade que foi criada pela professora Cláudia Lima Marques, para que eu fosse passar um tempo, né, na Universidade de Gießen, né, na Alemanha, né, e lá estudasse conjuntamente com o professor, que hoje me peço a permissão de mostrar aqui, ó, que é o professor Christoph Benecke, que é o professor que trabalha com o tema do direito do consumidor, né, na Universidade de Gießen, na cidade de Gießen, na Universidade de Gießen, né, na Alemanha, que é uma cidade que fica próxima a Frankfurt. Então, eu tive a oportunidade de trabalhar junto com ele. Graças ao CDA, à URGS, à PUC, nesse convênio do centro de... que, na verdade, é um centro científico que visa pesquisa, ensino e a informação, né, tanto do direito comparado quanto em relação ao direito do consumidor brasileiro. Então, Franco, se de um lado a lei do superendividamento, a atualização do código, cuida do estoque de superendividados, trazendo um mecanismo, uma solução para se resolver o problema de cada um, ela também lida com o fluxo, que vai alimentando esse estoque de superendividados. E essa questão do fluxo já nos faz um convite. Será que nós não podemos, será que não é um convite a se trabalhar com todos os mecanismos de prevenção para evitar que a pessoa fique ou esteja numa circunstância de superendividamento? Então, essa é uma reflexão. É uma reflexão das ferramentas, das possibilidades. A gente trouxe em boa hora a figura do assédio de consumo. Precisa ter limite. Uma coisa é informar, a outra coisa é fazer a publicidade, informar é dever, não se discute. A publicidade é uma possibilidade, é um direito que o fornecedor tem, mas é um direito que tem limites e precisa ter limites. E a questão do superendividamento é algo que nós temos, é uma doença crônica, né, Lito? Infelizmente a gente tem, e aí a gente tem uma defesa do consumidor ainda reduzida no país, em termos de órgão de defesa do consumidor,
né, contra o mercado, contra bancos. É engraçado e triste ao mesmo tempo, porque quando eu entrei lá no DPDC eu já ouvia isso, né, que o mercado era forte, que o banco era isso, era aquilo. E a gente hoje, 30 anos depois, a gente continua do mesmo jeito. Né, nós sabemos que muitas famílias têm problemas gravíssimos do ponto de vista emocional, social, por conta de superendividamentos, de descontroles. Então, a nova legislação traz duas perspectivas muito importantes para essas famílias e para a sociedade, que é, de um lado, o tratamento dos casos com devido respeito e organicidade para, né, para a dignidade daquela família, daquela pessoa, e de outro lado, a prevenção, né, que estimula e estabelece parâmetros de como ofertar o crédito, da educação financeira, que é uma agenda que há muitos anos tem no nosso país, mas faltava esse diálogo direto entre o projeto de educação financeira que as autoridades financeiras no nosso país lideram com a legislação consumerista. Isso faltava uma liga para essa questão. E eu acho que o projeto de lei e hoje a lei do superendividamento trouxe para o nosso país. A obrigação do saque, né? Existe um decreto que obriga as empresas a terem realmente um sistema de atendimento adequado, e é esse primeiro atendimento, na verdade, que deveria ser o principal, né? O consumidor, ele não deveria ter que passar por vários percalços até conseguir a garantia do seu direito e voltados a atender essas demandas dos consumidores. Isso é extremamente importante, né? Porque isso vai evitar a judicialização, que é algo que nós não queremos, né? Eu acredito que agora a gente está vivendo fortemente uma grande ampliação do escopo do Código de Defesa do Consumidor. Em que aspecto? No aspecto de que essa legislação sobre superendividamento, ela permite que a gente junte com a temática de direitos difusos, que foi a principal temática que nós trabalhamos esses anos todos, com a temática de direitos sociais. Então, quando a gente está falando de acesso ao consumo, quando a gente está falando de práticas, de boas práticas do sistema financeiro e tudo mais, nós estamos falando basicamente de preocupações muito sociais. Né? Nós estamos trazendo todo esse contexto do mínimo existencial e tudo mais, que é uma discussão que advém dos chamados direitos sociais. O projeto de lei, agora a lei do superendividamento, em nenhuma medida significa uma maneira de fazer oposição ao fornecimento de crédito, ser contrário ao fornecimento de crédito, né? Pelo contrário. O crédito é o que permite ao consumidor fazer investimentos, antecipar compras, né? Permite, como se diz, realizar sonhos, né? O sonho da casa própria, o sonho da melhor educação dos filhos e assim por diante. Então, o endividamento em si não é um problema. Né? O problema é esse endividamento agravado, né? Que se caracteriza como superendividamento, que ele merecia um tratamento legislativo específico, e por isso é que a nova lei trouxe medidas para prevenir e tratar o superendividamento. A grande pergunta que os PROCONs suscitaram ao longo desse ano, desse período de busca e luta pela lei do superendividado é: se a lei existe para a empresa, por que não para o cidadão? Por que não para a pessoa física? Por que não para recuperar o orçamento doméstico? E os PROCONs, então, desenvolveram três frentes de trabalho principal. Nós vamos atender, porque aquele problema já é emergencial e precisa ser renegociado. E nós sabemos, pela experiência de 13 anos de vivência, por PROCONs nas 5 regiões do país, cerca de 913 PROCONs em todo o Brasil sabiam, como ainda sabem, que uma ligação do PROCON, por vezes, ajuda a resolver aquele problema. Então, o PROCON faz o atendimento para a resolução imediata daquele problema, ou ao menos o encaminhamento. Ele faz a fiscalização para correspondentes bancários ou instituições. E, em terceiro, a frente de trabalho talvez mais ampla e mais importante, a educação financeira, o orçamento doméstico, para poder ajudar as famílias. E aqui eu ia pedir o exemplo, ou a licença, para contar uma historinha muito breve que aconteceu
em um dos atendimentos do PROCON, e notem, mais do que a lei, mais do que papel, mais do que contrato, tratamos de pessoas. Vejo ela como uma lei benéfica, né? Até porque ela altera já uma lei que beneficia. Claro que ela precisa de uma regulamentação, mas essa regulamentação, ela me preocupa. Se o lado que defende o vulnerável não for ouvido corretamente, com o mínimo existencial, porque não pode ser confundido com o mínimo vital. Então, acho que tem várias coisas que precisam, nesse momento, assim, ser pesadas nessa balança daquilo que a gente precisa e daquilo que a gente pode fazer, né, nessa regulamentação. Em primeiro lugar, quero manifestar minha grande satisfação porque el Congreso Federal de Brasil haya finalmente este año adoptado la reforma que regula una problemática preocupante, una problemática compleja como es la del sobreendeudamiento de los consumidores.